A chuva chega antes do vento. Pequenas gotas batem nas venezianas de madeira da casa de praia, um som miúdo e regular, como dedos pacientes tamborilando sem pressa nenhuma. Lá fora, o mar está escuro e quieto, mais quieto do que o mar costuma ser. Fora de temporada, não há ninguém nas outras casas da rua. Nenhuma luz acesa nas janelas dos vizinhos. Só a chuva, o mar, e este cômodo pequeno com cheiro de madeira úmida e sal antigo. Você está deitado. O colchão é velho e macio, um pouco afundado no meio, e ele recebe o seu peso com uma leveza gentil, sem resistência. O lençol cheira a armário fechado, a tempo parado, a lugar que esperou por você durante meses sem se queixar. O ar que entra pela fresta da janela é morno e carregado de maresia. A chuva continua. O mar continua. Seus ombros descem um pouco, só um pouco, e a casa cuida do que sobrar. A janela do quarto está entreaberta 2 dedos. É o suficiente para entrar o ar úmido da noite, carregado de maresia e de algo levemente doce, como algas secando na areia ainda quente do dia. A cortina de tecido cru se move às vezes, um movimento lento e largo, quase uma respiração. Você a observa sem querer observar. Ela vai e volta. Vai e volta. Do lado de fora, a chuva pousa na areia com um sussurro diferente do que faz no asfalto, mais suave, mais absorvido, como se a areia aceitasse tudo sem reclamar, sem guardar. O mar está além da faixa de areia, invisível no escuro, mas você o sente do mesmo jeito. Aquela presença grande e escura que respira sozinha. Uma onda se desfaz na beira com um som cheio e mole. Outra vem logo depois. Não há intervalo real entre elas, só um ritmo tão antigo que o corpo reconhece sem precisar pensar, sem precisar entender. A cortina se move. A chuva pousa na areia. O ar entra fresco e morno ao mesmo tempo e pousa no seu rosto. Na cozinha pequena, uma torneira pinga de vez em quando. Um som separado da chuva, mais metálico, mais próximo, mais miúdo. A casa tem esses ruídos próprios, o assoalho de tábua corrida que rende quando o vento empurra levemente a parede, a porta da despensa que não fecha de todo e balança no batente com um estalo suave de tempos em tempos, sem nenhuma urgência. Ninguém precisa consertar nada agora. É noite. Esses sons fazem parte da casa do mesmo jeito que a respiração faz parte do sono. Você não os escolheu, mas eles estão lá, e é bom que estejam. Na prateleira da cozinha há um pote de cerâmica com açúcar endurecido e uma garrafa de azeite com um rótulo meio descascado. Uma xícara virada sobre o escorredor de louça. Coisas deixadas assim, sem cerimônia, esperando um dia que não tem pressa nenhuma de chegar. A torneira pinga. A porta da despensa balança e para. A chuva continua lá fora, cobrindo tudo com o seu ruído morno e paciente e constante. A varanda da frente dá para a rua de areia. Não há calçada, só aquela faixa de terra e cascalho solto que vai até a beira da praia sem avisar. A chuva cai na varanda com um som diferente dos outros cômodos, mais alto sobre o telhado de zinco velho. Um rufar suave e cheio que preencheu tardes e tardes de verão e agora preenche esta noite vazia de gente. Há 2 cadeiras de vime lá fora, lado a lado, com as almofadas guardadas dentro porque alguém lembrou de recolher antes da chuva chegar.
As cadeiras ficam molhando sozinhas e não se importam. A rua está deserta, como todas as ruas desta parte da praia em noite de baixa temporada, sem carro, sem voz, sem passo. Uma lâmpada distante tremeluz no poste no fim da rua. Ela sempre fez isso, é um defeito muito velho que ninguém consertou. Sob ela, a chuva aparece por um segundo, pequenos fios prateados caindo na areia escura e sumindo sem deixar nada. A varanda rende devagar sob o peso da chuva no zinco. O banheiro tem um espelho com moldura de conchas coladas à mão, algumas já soltas de um lado, e uma janelinha pequena que dá para o muro lateral coberto de musgo. A luz não foi acesa. Não há motivo para acender. O banheiro fica escuro e quieto, com o cheiro de umidade boa, toalha levemente úmida pendurada no gancho, sabonete de glicerina no saboneteiro de plástico branco, o azulejo frio que ninguém pisa agora. Em cima da pia, um copo de vidro grosso com 2 escovas velhas dentro. Um pote de creme com a tampa deixada aberta. Essas pequenas coisas que ficam no mesmo lugar durante meses sem que ninguém as mova ou pergunte por elas. A janelinha do banheiro deixa entrar o som da chuva no muro, um tamborilar mais fechado, mais contido do que o da varanda. E além do muro, longe e perto ao mesmo tempo, o mar. Sempre o mar. Mas o quarto é que chama agora. O colchão afundado espera. O lençol já aqueceu no lugar exato do seu corpo. De volta ao quarto, a chuva já não parece a mesma do início da noite. Ela ficou mais uniforme, mais nivelada, como se tivesse encontrado o ritmo certo e decidido ficar assim até o amanhecer sem mudar. Não vai parar antes do dia. Isso é bom. Isso é exatamente o que uma noite como esta precisa, chuva que não hesita, que não para e recomeça com barulho, que simplesmente continua, igual, paciente. Sem intenção nenhuma. O teto do quarto tem uma mancha antiga no canto, em forma de nada, de nenhuma coisa reconhecível em particular. Você a conhece de verões passados. Ela sempre esteve lá e nunca incomodou. O ventilador de teto não gira esta noite, faz fresco o suficiente para não precisar. A única coisa que se move é a cortina de tecido cru na janela entreaberta. Vai. Volta. O colchão recebe o peso dos seus quadris, das suas costas, da nuca afundando no travesseiro com cheiro de ar de mar. A chuva cobre o teto. Cobre a rua inteira. Cobre a areia que não tem ninguém. O mar soltou uma onda maior agora. Você ouviu um som mais cheio, mais redondo e mais longo, que chegou pela janela entreaberta e atravessou o quarto inteiro de uma ponta à outra antes de ir embora devagar. E depois o silêncio voltou ao lugar. Não um silêncio vazio, um silêncio preenchido de chuva e de água distante e do rangido suave da casa assentando na noite. Os seus pés estão quentes sob o lençol. Os seus braços estão pesados sem esforço. Não há nada para lembrar agora. Não há nada esquecido do lado de fora que não possa esperar até amanhã ou depois.
A casa guarda tudo do lado de fora: a chuva, o vento quieto, o mar que respira no escuro sem parar. Dentro, só o colchão. Só o travesseiro. Só o lençol que cheira a tempo parado e a lugar seguro e conhecido. A onda que passou já chegou à areia e sumiu na areia. Outra vai chegar. E outra depois dessa. Elas sempre chegam assim, sem apressar, sem cansar, a noite inteira toda. A chuva diminuiu um pouco. Ou seus ouvidos é que se acostumaram ao som dela e deixaram de distingui-la do silêncio. É difícil saber ao certo, e não importa saber. O som continua, mas parece mais longe agora, como se a chuva viesse de outro cômodo, de outra casa, da praia inteira que adormeceu antes de você. O teto está escuro e quieto. A cortina se move uma vez e para. O mar respira lá fora. A torneira na cozinha pingou uma vez e não pingou mais desde então. A porta da despensa não balançou faz um bom tempo. A casa foi ficando quieta aos poucos, de cômodo em cômodo, como quem cede ao sono da mesma forma que você cede agora, sem decidir, sem notar exatamente quando acontece. Um rangido no assoalho do corredor, o vento pressionando a parede com uma mão leve. E depois nada mais. Só a chuva uniforme. Só o mar distante. Só o ar morno entrando pela fresta da janela e pousando no seu rosto como algo muito leve, como quase nada. A casa dorme. A rua de areia dorme. A praia inteira está quieta sob a chuva que não para, que não precisa parar. O mar segue, sempre segue, mas agora parece fazer parte do ritmo do seu próprio peito, subindo e descendo sem esforço. A cortina vai. A cortina volta. O lençol está morno em volta do seu corpo. O travesseiro está morno sob a sua nuca. Não há nada para ouvir que não seja a chuva caindo. Não há nada para sentir que não seja o colchão recebendo seu peso. Todo o seu peso. Cada parte de você afundando um pouco mais do que antes. Os ombros. As costas. As mãos abertas. A chuva cobre a areia. Cobre o zinco da varanda. Cobre o teto. Cobre tudo com o mesmo som igual e morno. O mar respira. Você respira. A noite cuida de tudo que sobrar. Pode dormir. A história agora recomeça, um pouco mais devagar. Você não precisa acompanhar. Só deixar a voz passar. E descansar. A janela do quarto está entreaberta a 2 dedos.
É o suficiente para entrar o ar úmido da noite, carregado de maresia e de algo levemente doce, como algas secando na areia ainda quente do dia. A cortina de tecido cru se move às vezes, um movimento lento e largo, quase uma respiração. Você a observa sem querer observar. Ela vai e volta. Vai e volta. Do lado de fora, a chuva pousa na areia com um sussurro diferente do que faz no asfalto, mais suave, mais absorvido, como se a areia aceitasse tudo sem reclamar, sem guardar. O mar está além da faixa de areia, invisível no escuro, mas você o sente do mesmo jeito. Aquela presença grande e escura que respira sozinha. Uma onda se desfaz na beira com um som cheio e mole. Outra vem logo depois. Não há intervalo real entre elas, só um ritmo tão antigo que o corpo reconhece sem precisar pensar, sem precisar entender. A cortina se move. A chuva pousa na areia. O ar entra fresco e morno ao mesmo tempo e pousa no seu rosto. Na cozinha pequena, uma torneira pinga de vez em quando. Um som separado da chuva, mais metálico, mais próximo, mais miúdo. A casa tem esses ruídos próprios, o assoalho de tábua corrida que rende quando o vento empurra levemente a parede, a porta da despensa que não fecha de todo e balança no batente com um estalo suave de tempos em tempos, sem nenhuma urgência. Ninguém precisa consertar nada agora. É noite. Esses sons fazem parte da casa do mesmo jeito que a respiração faz parte do sono. Você não os escolheu, mas eles estão lá, e é bom que estejam. Na prateleira da cozinha há um pote de cerâmica com açúcar endurecido e uma garrafa de azeite com um rótulo meio descascado. Uma xícara virada sobre o escorredor de louça. Coisas deixadas assim, sem cerimônia, esperando um dia que não tem pressa nenhuma de chegar. A torneira pinga. A porta da despensa balança e para. A chuva continua lá fora, cobrindo tudo com o seu ruído morno e paciente e constante. A varanda da frente dá para a rua de areia. Não há calçada, só aquela faixa de terra e cascalho solto que vai até a beira da praia sem avisar. A chuva cai na varanda com um som diferente dos outros cômodos, mais alto sobre o telhado de zinco velho. Um rufar suave e cheio que preencheu tardes e tardes de verão e agora preenche esta noite vazia de gente. Há duas cadeiras de vime lá fora, lado a lado, com as almofadas guardadas dentro porque alguém lembrou de recolher antes da chuva chegar. As cadeiras ficam molhando sozinhas e não se importam. A rua está deserta, como todas as ruas desta parte da praia em noite de baixa temporada, sem carro, sem voz, sem passo. Uma lâmpada distante treme luz no poste no fim da rua. Ela sempre fez isso, é um defeito muito velho que ninguém consertou. Sob ela, a chuva aparece por um segundo, pequenos fios prateados caindo na areia escura e sumindo sem deixar nada. A varanda rende devagar sob o peso da chuva no zinco.
O banheiro tem um espelho com moldura de conchas coladas à mão, algumas já soltas de um lado, e uma janelinha pequena que dá para o muro lateral coberto de musgo. A luz não foi acesa. Não há motivo para acender. O banheiro fica escuro e quieto, com o cheiro de umidade boa, toalha levemente úmida pendurada no gancho, sabonete de glicerina no saboneteiro de plástico branco, o azulejo frio que ninguém pisa agora. Em cima da pia, um copo de vidro grosso com 2 escovas velhas dentro. Um pote de creme com a tampa deixada aberta. Essas pequenas coisas que ficam no mesmo lugar durante meses sem que ninguém as mova ou pergunte por elas. A janelinha do banheiro deixa entrar o som da chuva no muro, um tamborilar mais fechado, mais contido do que o da varanda. E além do muro, longe e perto ao mesmo tempo, o mar. Sempre o mar. Mas o quarto é que chama agora. O colchão afundado espera. O lençol já aqueceu no lugar exato do seu corpo. De volta ao quarto, a chuva já não parece a mesma do início da noite. Ela ficou mais uniforme, mais nivelada, como se tivesse encontrado o ritmo certo e decidido ficar assim até o amanhecer sem mudar. Não vai parar antes do dia. Isso é bom. Isso é exatamente o que uma noite como esta precisa, chuva que não hesita, que não para e recomeça com barulho, que simplesmente continua, igual, paciente, sem intenção nenhuma. O teto do quarto tem uma mancha antiga no canto, em forma de nada, de nenhuma coisa reconhecível em particular. Você a conhece de verões passados. Ela sempre esteve lá e nunca incomodou. O ventilador de teto não gira esta noite, faz fresco o suficiente para não precisar. A única coisa que se move é a cortina de tecido cru na janela entreaberta. Vai. Volta. O colchão recebe o peso dos seus quadris, das suas costas, da nuca afundando no travesseiro com cheiro de ar de mar. A chuva cobre o teto. Cobre a rua inteira. Cobre a areia que não tem ninguém. O mar soltou uma onda maior agora. Você ouviu um som mais cheio, mais redondo e mais longo, que chegou pela janela entreaberta e atravessou o quarto inteiro de uma ponta à outra antes de ir embora devagar. E depois o silêncio voltou ao lugar. Não um silêncio vazio, um silêncio preenchido de chuva e de água distante e do rangido suave da casa assentando na noite. Os seus pés estão quentes sob o lençol. Os seus braços estão pesados sem esforço. Não há nada para lembrar agora. Não há nada esquecido do lado de fora que não possa esperar até amanhã ou depois. A casa guarda tudo do lado de fora: a chuva, o vento quieto, o mar que respira no escuro sem parar.
Dentro, só o colchão. Só o travesseiro. Só o lençol que cheira a tempo parado e a lugar seguro e conhecido. A onda que passou já chegou à areia e sumiu na areia. Outra vai chegar. E outra depois dessa. Elas sempre chegam assim, sem apressar, sem cansar, a noite inteira toda. A chuva diminuiu um pouco. Ou seus ouvidos é que se acostumaram ao som dela e deixaram de distingui-la do silêncio. É difícil saber ao certo, e não importa saber. O som continua, mas parece mais longe agora, como se a chuva viesse de outro cômodo, de outra casa, da praia inteira que adormeceu antes de você. O teto está escuro e quieto. A cortina se move uma vez e para. O mar respira lá fora. A torneira na cozinha pingou uma vez e não pingou mais desde então. A porta da despensa não balançou faz um bom tempo. A casa foi ficando quieta aos poucos, de cômodo em cômodo, como quem cede ao sono da mesma forma que você cede agora, sem decidir, sem notar exatamente quando acontece. Um rangido no assoalho do corredor, o vento pressionando a parede com uma mão leve. E depois nada mais. Só a chuva uniforme. Só o mar distante. Só o ar morno entrando pela fresta da janela e pousando no seu rosto como algo muito leve, como quase nada. A casa dorme. A rua de areia dorme. A praia inteira está quieta sob a chuva que não para, que não precisa parar. O mar segue, sempre segue, mas agora parece fazer parte do ritmo do seu próprio peito subindo e descendo sem esforço. A cortina vai. A cortina volta. O lençol está morno em volta do seu corpo. O travesseiro está morno sob a sua nuca. Não há nada para ouvir que não seja a chuva caindo. Não há nada para sentir que não seja o colchão recebendo seu peso. Todo o seu peso. Cada parte de você afundando um pouco mais do que antes. Os ombros. As costas. As mãos abertas. A chuva cobre a areia. Cobre o zinco da varanda. Cobre o teto. Cobre tudo com o mesmo som igual e morno. O mar respira. Você respira. A noite cuida de tudo que sobrar. Pode dormir.